Os funcionários da empresa Ingeton, responsável pela obra de construção das cabeceiras, iniciaram os trabalhos de pavimentação asfáltica nos 180 metros da travessia na manhã do último sábado e por volta das 3 horas da tarde estavam concluindo este último acabamento. Após 3 anos e 4 meses interrompida, a ligação entre Tubarão e Jaguaruna foi finalmente liberada. Agora nós estamos finalizando a ponte, ela está praticamente pronta, já vai estar liberada. A partir de agora, a camada asfáltica colocada. Teremos ainda o trabalho para concluí-la realmente. Ainda falta a questão de sinalização, de placas, as pinturas, enfim, que será executada nas próximas 2 semanas. A rota dá acesso às praias e com a ponte fechada, o movimento por aqui reduziu bastante. A dona Fátima tem um pequeno estabelecimento comercial próximo à ponte. Ela conta que nos últimos anos as vendas caíram e agora comemora a liberação da nova ponte. Na verdade, feliz, porque eu espero que agora, né, eu comece a trabalhar de novo, né? É pequenininha, é um barzinho, mas é sempre, graças a Deus, 22 anos aqui, sempre não reclamo, não, né? Quem também comemorou foi seu Altamiro. A estrutura recebeu o nome do pai dele, seu Círio José Domingos, que faleceu aos 92 anos de idade. Seu Círio foi um importante líder comunitário. Foi ele quem iniciou a abertura da estrada que dá acesso à ponte, que na época uma balsa realizava a travessia. Ele sempre foi balseiro aqui, conservava a estrada. Depois ficou velho, não deu mais. Aí fizeram a ponte, que é a novela, mas agora vai sair. Está bem terminada quase. Agora tem mais 2 na frente que é preciso fazer também, senão a gente fica isolado. Essas outras pontes que seu Altamiro citou ficam no trecho de Jaguaruna. As travessias ainda são precárias, com estruturas em madeira. Além disso, todo o acesso é em chão batido, tanto no trecho de Tubarão como em Jaguaruna. Inicialmente, os municípios terão que fazer a recuperação dessas vias, que elas ficaram um bom tempo sem serem utilizadas, e também a manutenção de mais 2 pontes que temos aí no município de Jaguaruna. Agora, isso realmente compete aos municípios se organizarem e em busca de recursos, seja estadual, seja federal, para que futuramente nós tenhamos realmente aqui uma rua pavimentada, porque é um importante acesso às nossas praias, né? As obras da construção da ponte começaram em junho de 2014 e a primeira parte foi entregue em agosto de 2015, mas ainda faltavam as cabeceiras de acesso. Por falta de recursos, os municípios não puderam iniciar as obras, que foram assumidas pelo governo do estado. Esta etapa, que finalizou neste fim de semana, iniciou em outubro do ano passado. O investimento total da estrutura ultrapassa R$ 3.650.000.